final! De futebol é uma tunda de bola, vai entrar já já. Thiaguinho Bonita meteu pra Bruno, girou a bola, vai entrar, vai entrar. Gol! Gol! Tem uma jogada, ele vai pra cima. Tem ele, tem o Gil, toca a bola, Lucas Gomes, pelo amor de Deus, toca a bola, garoto, pro Bruno Rangel. Tá em posição legal, Ananias tá livre, Rangel! Santana meteu, Jair Brânio Mira sobrou novamente, vai pra gol! Gol! Danilo no gol, caiu o Júnior Neyvi. Taliafico pra cobrança, no pênalti, Danilo! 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 Classifica Chapecoense! A Chapecoense está nas quartas de final. Finalmente não deu uma trégua, mas cai, mais mansa. Bomba esquerda, Gil meteu pro Davis de cabeça, escorou de cabeça, é gol! Gol! É da Chapecoense, William Diego! E o espírito de contar a esquerda junto com você agora, Danilo! Olha o lançamento, a bola chegou de novo, o Danilo foi o espírito de contar que salvou essa aí. Gol do time, Danilo, o espírito de contar está com você agora, Danilo. Your life.